Nano. 4 forward, drift into the right a little. 30 seconds. Forward, drift. Contact light. Okay, engine stop. Tranquility base here. The Eagle has landed. Roger, Tranquility. We copy you on the ground. You got a bunch of guys about to turn blue. We're going to be busy for a minute. Armstrong is on the moon. Neil Armstrong, 38-year-old American, standing on the surface of the moon. On this July 20th, 1969. That's one small step for man, one giant leap for mankind. Há frases que ficam para a história, há outras que ajudam a mudar a história. We choose to go to the moon in this decade and do the other things, not because they are easy, but because they are hard. E assim se começa a olhar para a Lua com outros olhos, como se estivesse mais perto que nunca. Torna-se no maior desafio de sempre. Para os norte-americanos, é também uma questão de honra. Tinham sido vencidos pelos soviéticos na conquista do espaço em 1957. Ficam a assistir ao lançamento do Sputnik, o primeiro satélite artificial. Humanity had entered the space age. 4 anos depois, em 1961, Yuri Gagarin é o primeiro homem a olhar para a Terra a partir do espaço. Os norte-americanos, humilhados, apontam para a Lua e chegam lá em 1969. A conquista do sonho deixa de lado, por momentos, o inferno que vivem na Terra, com uma guerra sem fim que se arrasta no Vietnã. Distante de tudo, nesse mar de tranquilidade, são os protagonistas de um momento que, no fundo, é de todos. Estavam a 12 minutos da alunagem, tinham apenas uma hipótese para chegar onde nunca ninguém tinha chegado. 3 minutos depois, começam os problemas. Na Terra, quem acompanha a missão é apanhado de surpresa. Todos sabem que um problema informático nunca é um bom sinal. Eu olhei para a minha pequena checklist de todos os códigos possíveis de alarme e concluí rapidamente que era um desses que, se não acontecesse over and over and over, things would be okay, and that was the call I gave. A poucos segundos do fim surge outro problema. Estão fora de rota, não vão por isso alunar no local planeado. Armstrong looks out the window at the spot where the computer is taking them, and lo and behold, it is in the middle of a crater the size of a football field. Neil, he sort of leveled off and was scooting across the surface at a 300 or 400 feet, and we were just watching the fuel go down. We were holding our breath, hoping that we would get a landing in. Conseguem alunar com combustível para pouco mais de 15 segundos. Backlight. Okay, engine stop. Listen, Tranquility Base here. The Eagle has landed. Na altura fazia sentido uma boa dose de ceticismo. Afinal, em Portugal houve pessoas de terras sem eletricidade que andaram quilómetros a pé para ir ver a transmissão televisiva. Era um salto lógico muito grande.
A teoria mais comum e mais óbvia era de que a alunagem foi encenada à noite num deserto iluminada por poderosos holofotes. Há outra a dizer que as imagens da Terra feitas pelos astronautas na Lua eram o filme de uma transparência da Terra colada a uma janela da nave. Outras dizem que as fotos da Lua foram forjadas e que as sombras não batiam certo. Que uma gravação da alunagem recebida por satélite na Austrália era diferente da que foi vista no resto do mundo, provando a falsidade do evento. Que as pegadas dos astronautas na Lua foram de facto feitas em areia molhada na Terra. Há, para todas, explicações científicas baseadas em factos. Mas mesmo que não houvesse, havia outro problema. Entre tantas teorias, qual delas está correta? Qual delas prova melhor que nunca houve homens na Lua? E mais, trabalharam no projeto 400 mil pessoas ao longo de 10 anos. É possível manter uma farsa tão grande durante tanto tempo? Se calhar esta pergunta já é ela própria uma teoria da conspiração contra as teorias da conspiração. Melhor mesmo é levar tudo isto com algum sentido de humor. Sete mil pessoas candidataram-se a 485 lugares para ouvirem os protagonistas de um dos momentos que mais marcou a história da humanidade. Apollo 11 is a symbol of what a great nation and a great people can do if we work hard, work together and have strong leaders with vision and determination. That is what Apollo 11 means to us today. To me today. Buzz Aldrin, o segundo homem a pisar a Lua, diz que a maior homenagem que se pode prestar neste momento é continuar a trabalhar em conjunto para se ir cada vez mais longe. We can help make the moon a true stepping stone to more exciting and habitable destinations, with the moon acting as a new global commons for all nations. We can venture outward to Mars for America's future. It may sound like a distant destination beyond our reach, but that's what some called Apollo's goal to reach the moon. And they were wrong. Neil Armstrong passou ao lado das questões científicas e lembrou o que a chegada à Lua significou no contexto político da altura. It was the ultimate peaceful competition. USA versus USSR. I'll not assert that it was a diversion which prevented a war. Nevertheless, it was a diversion. It was intense. It did allow to both sides to take the high road with the objectives of science and learning and exploration. Mais que voltar à Lua, o momento com que estes astronautas sonham é o de poder ver agora como espectadores a chegada do homem a Marte. Obra-prima do cinema francês é em 1902 que estreia esta viagem fantástica e cheia de fantasia. É a visão de Méliès de como seria a Lua. Décadas antes, em meados do século XIX, Júlio Verne tinha escrito Da Terra à Lua. Com o cinema, o imaginário salta do papel, dá ainda um salto maior quando o repórter Tintin se aventura no satélite natural da Terra. Stanley Kubrick chega ainda mais longe que qualquer um no mundo das artes. 2001, Odisseia no Espaço, estreia em 1968. Um ano depois, a ficção torna-se realidade. Nesse dia, 20 de julho de 1969, os Pink Floyd estão em estúdio. Nesse momento, criam o tema Moonhead.